Bruxismo. O que seria o bruxismo? Nada mais, nada menos do que uma atividade da musculatura que atua na mandíbula, caracterizando um aperto, uma junção entre duas extremidades ou ranger dos dentes. Como também isso pode trazer uma imobilização, como também uma projeção da mandíbula. Então, o bruxismo, ele envolve esse complexo, tá? De estrutura, e envolve esse complexo de possíveis abordagens que você deve entender da musculatura e que afeta todo o sistema mastigatório. Tá? E dentro dessa perspectiva, a gente tem o bruxismo associado com o sono especificamente, né? Ele tem relação com essa atividade mastigatória durante o sono. Mas não é uma atividade apenas que a gente chama fásica, né? Rítmica, com movimentos constantes. Essa atividade ela pode ser uma atividade que chama-se não rítmica, que é uma atividade tônica, uma atividade mais persistente. Então, nós temos essa perspectiva, uma perspectiva de uma musculatura durante o sono mais rítmica ou uma musculatura mais tônica, que mantém essa pressão, enquanto que o bruxismo de vigília, tá? Ele tem a relação do contato dentário mantido, repetitivo e sustentado, tá? E sustentado, associando muito com relações de estresse do nosso dia a dia. Veja o que eu estou falando para vocês, como isso vai contextualizando justamente para trazer você ao entendimento de que essa tensão, essa cadeia anterior visceral pode estar afetando o seu paciente. E este é, de fato, vamos falar assim, um obstáculo grave para a evolução do seu paciente. Um obstáculo com comprometimento, tá? E que você pode melhorar a tensão associada, por exemplo, a vias aéreas, e por isso existe tanta relação, não sei se você já ouviu falar nisso, existe tanta relação de apneia do sono com o bruxismo, com as disfunções de ATM, justamente porque existe claramente essa conexão. Existe essa relação visceral, cadeia visceral anterior, que pode estar tensionada e comprometida. E dessa forma, tensionada e comprometida, ela vai necessitar da função muscular para reequilibrar de alguma forma as disfunções. E ao pensar nisso, ao buscar esse reequilíbrio, tá? Ao buscar esse reequilíbrio, tá? Você precisa entender as condições neurofisiológicas, tá? Quero que esse tema ele deixe de ser um problema no seu dia a dia, né? E sim, que você consiga entender que essa forma errada que a gente foi ensinado a tratar, ele existe uma possibilidade de você fazer isso. Inclusive, no nosso curso Desvendando a DTM, a gente traz abordagem neurofisiológica que fica difícil com técnicas específicas para eliminar esses desequilíbrios neurofisiológicos que eu vou falar um pouco mais à frente, que aí vai ficar tudo mais claro, porque aqui a gente traz o conteúdo, a introdução, e depois a gente traz isso. E eu lembro, e eu até passei isso por e-mail para vocês, quem aí viu o e-mail que eu enviei falando da história do João Guilherme, tá? Do João Guilherme. Quem aí viu a história do João Guilherme?
Então, um jovem, né, que de fato, né, estava sofrendo por tensões e conflitos importantíssimos, tá? E essas tensões e conflitos importantíssimos precisavam de uma análise sistêmica. E essa análise sistêmica, ela não estava sendo feita dentro do trabalho tradicional que os profissionais estavam fazendo com ele. Por quê? Estavam conectando os problemas às disfunções simplesmente como um local da dor, ou colocando a culpa na questão emocional. E a questão emocional, ela estava sendo um detalhe para a disfunção. Estava sendo apenas um dos fatores responsáveis por agravar o sintoma, mas não estava na causa. E é exatamente esse ponto que precisa ficar claro para você, que precisa trazer para você esse entendimento, uma vez que, quando eu tenho um jovem, né, com crise de ansiedade, com problemas para dormir, com introspecção, você até coloca essa questão como problemas emocionais, mas você não entende que tudo isso pode vir cronificado por desequilíbrios. E aí eu venho trazer uma sacada para vocês, principalmente para quem não é meu aluno e que não tem acesso a esse conteúdo, tá? É que a gente tem algumas disfunções que acontecem quando a gente é jovem, que compromete a aferência do sistema nervoso central. E o sistema nervoso central em tensão, em desequilíbrio, geram tensões e irritabilidades constantes. Não sei se você já viu crianças que para dormir ela demora muito, é muito elétrica, é que tem uma irritabilidade, o sistema nervoso, a criança não para, tá? A criança não para. Isso é um caso típico onde as suturas cranianas, onde as aferências cranianas, elas estão em desequilíbrio, onde o sistema nervoso autônomo, ele não está sendo capaz de equilibrar o simpático com o parasimpático.